E aí galera, hoje eu vou estar ensinando vocês como fazer para o som dessas buzinas 3 cornetas sair mais alto. Quer ver? Vou mostrar como que ela tá agora original. Não sei se vai dar para ouvir direito aqui. Olha. Agora bora tentar fazer, ver se vai dar alguma diferença. Aqui ó, vocês vão tirar essa capinha dela aqui ó. Quer ver? Com a mão só é difícil fazer. Aí você vai passar uma fita de isolante assim e uma assim. Aí galera, ó, fica desse jeito assim ó. Agora vem e coloca as tampinhas de volta. Aí, vamos ver se o som aumenta alguma coisa. É, bem mais, você tá doido, tá vendo? Aí fica uma dica pra vocês aí, ó. Se inscreve no canal e deixa o like.